Casa Iluminada. Cadê a casa, mãe? Que casa? Aonde? Cadê a casa? Eu sonhei, cadê? Eu sonhei com a casa. Eu sonhei com a mãe. A senhora tá ficando toda feita de porcaria de casa nenhuma. E ainda vai atrasar. Cala a boca também. Eu vou provar pra você. Ah, que provoquei. Ele já não tá de... Casa iluminada, pequena ao se olhar por fora. Ah, estamos chegando. Finalmente. Eu tô adorando esse lugar. Lindo. Do jeito que eu imaginei. A paz. Ainda bem que vendemos tudo. Não temos mais nada. Do jeito que eu vi antes, a gente já até passou pra lagoa. Eu tenho certeza, a casa é logo ali, eu tenho certeza, a gente tá chegando. A senhora tem certeza? Absoluta, vamos, vamos, vamos. Espera aí um minutinho só. E agora? Como que a gente vai sair daqui? Eu não sei, meu amor. Nós vendemos tudo. Todas as nossas ações. A casa!
Nela não se vê ninguém. Grande ao se olhar por dentro. Os quartos se dividem. Por que não dividir? Quando chegar lá, você vai ver. Ah, vou ver. Vai. Eu vou ver, né? Porque eu não sou cego agora. Você vai ver nada. Você é um descrente. Maluco, cara, não tem nada aqui. Você é louco. Olha lá. A casa. Santa Bárbara. Entram em portas, quartos, corredores. Olham pelas janelas, pelas frestas. Cruzam com alguém. Quem? Uma sombra. Muitas. Todas. Agni, anda, vai andando logo. Eu até vou, mas eu acho que vocês andam muito. Você tá entendendo? Anda. Vai lá na casa, Vai. Você vai nessa casa lá. Que pena, mas eu preciso ficar falando meu ouvido desse tanto, mas não. Mas não existe esse caralho dessa casa. Você tá frente, pensando o quê? Frente. Que desespero também pra chegar nesse lugar. Esse povo quer chegar rápido. Anda, vem, Cole, vem. Por que, mãe? Anda, você tá dando devagar demais. Vem indo, mãe. Ah, então vai, se você quiser também. Você anda logo também. Eu já tô indo. Vou lá. Tá doido, senhor, vai. Tá bom, mãe. Ela já falou que não quer ir. Tá vendo? Não vou ir pra casa. Cala a boca, menina. Não vou ir pra casa. Vai, menina, aí na frente tô chegando. Ah. Anda. Pronto. Ele não saiu, mãe. O que foi? Não tô vendo casa, não. Você é doido. Não tem casa. O que isso deu pra fazer? Casa! Vem! Vem! Vambora!
outras vidas, retratos, imagens, homens, mulheres. Espíritos brancos, repletos de luz. Um susto! Um cão! Corredores, escadas, janelas, quartos, a casa iluminada, outras vidas. Uma porta, vários cães.